Olá, boa tarde a todos. Sejam bem-vindos a mais um evento do ciclo de conferências da Rede de Pesquisa Adriade e do Grupo de Estudos de Preservação de Dados de Pesquisa. Estamos hoje aqui pensando, né, também na forma em que podemos também fazer um evento, uma apresentação que seja interessante para o público externo e interno da rede. E hoje estamos bastante contentes porque vamos a apresentar a vocês uma experiência, né, de preservação de dados de pesquisa na rede Cielo, e que vai estar por conta de nosso colega Rondinelli Gama Saad e com a moderação da doutora Elizabeth Monteiro. Bom, vou apresentar os dois para vocês que não conhecem, né, a professora, doutora e mestre em Ciência da Informação, Elizabeth Monteiro. Ela se formou, né, na Unesp, é bibliotecária também pela mesma instituição e é docente na Federação Brasileira de Associações de Bibliotecários e Cientistas da Informação, a FEBAB, e é pesquisadora do Instituto Brasileiro de Informação em Ciência e Tecnologia. Também temos com ela a nosso colega Rondinelli Gama Saad, que se graduou como tecnólogo em redes de computadores pela Faculdade Oswaldo Cruz, e concluiu MBA em perícia forense computacional pela Impacta, e outros em gestão de sistemas de segurança e informação pela IDESP, e atualmente atua no projeto Cielo Brasil como especialista em sistemas operacionais Linux e é o coordenador também da Unidade de Infraestrutura de Preservação Digital e Segurança da Informação. Ele lidera o grupo de estudos de arquivamento web da nossa rede de pesquisa Adriade e dá suporte técnico e consultivo à nossa rede também. Então, hoje ele vai nos falar sobre a de pesquisa na Cielo Data, que tem como objetivo exatamente garantir a integridade e acessibilidade dos dados. Então, por favor, deixamos a palavra com a doutora Elizabeth para que ela faça a moderação dessa conferência. Muito obrigado. Obrigada, Miguel, pela apresentação. Boa tarde. É com muita satisfação que recebemos vocês para fazer essa atividade, para falar desse trabalho de excelência que é feito dentro do Cielo Data. Hoje nós estamos aqui com o Rondinelli, que vai expor sobre esses passos, esses procedimentos que é feito dentro do programa, né, dentro do Cielo, sobre preservação digital. E eu sempre gosto de enfatizar a importância disso tudo, a importância de nós termos trabalhos como esse, trabalhos voltados para os dados de pesquisa dentro do nosso contexto, e, claro, essa atividade, enfatizar o trabalho que é feito pelo Cielo para nós, como pesquisadores, para nós, como comunidade científica, comunidade no geral, de estar recebendo esses dados, de estar fazendo a gestão desses dados, e, principalmente, de estar garantindo que esses dados estejam acessíveis. E, claro, estejam ali tendo uma boa qualidade ao longo do tempo. Então, passo a palavra para o Rondinelli e depois, no final, nós abrimos para as perguntas, para os debates. Espero que vocês aproveitem bastante e que possam contribuir, claro, para que nós possamos fortalecer essa rede de gestão e de preservação de dados de pesquisa. Rondinelli? Boa tarde a todos, obrigado, Elizabeth, pela apresentação e Miguel também. Eu vou compartilhar aqui a minha tela, só um instante. Vocês estão vendo a minha tela, né? Sim. Bom, eu vou, como foi sugerido, né, pelo grupo, eu vou fazer uma apresentação sobre preservação de dados de pesquisa no Cielo Data, né, que com o objetivo de garantir a integridade e a acessibilidade dos dados, né. No Cielo, eu sou o coordenador, eu estou como coordenador de infraestrutura, segurança da informação e preservação digital do projeto Cielo Brasil, né. Essa apresentação tem como objetivo falar um pouco sobre um dos nossos serviços, que é o Cielo Data, né? O Cielo Data, ele é um repositório de dados, né? De dados abertos, né? É um repositório que tem como foco principal disponibilizar ou receber os depósitos dos dados de pesquisa dos periódicos que estão
estão sobre a gestão do Cielo, né? Nele consta também um pré-prints, né? O Cielo Data, ele é baseado na plataforma do Dataverse, né? O Dataverse, ele foi criado pela Universidade de Harvard, né? E o objetivo do Cielo Data é receber os depósitos, né, os objetos de dados, né, dos pesquisadores, né. Lá é possível receber informações como planilhas, imagens, código-fonte, dentre outras coisas, né. E lembrando que o repositório, ele é destinado aos periódicos do Cielo, né? Então, não seria público no sentido de que qualquer pessoa faria um registro lá e conseguiria depositar dado, né? Ele foi a implantação foi iniciado em 2020, né? Foi escolhido o Dataverse como plataforma de repositório de dados, né? Já em 2022, a gente iniciou a operação regular do Cielo Data, né? E em 2022, a gente já tinha um marco aí de 31 Dataverses, ou seja, de 31 repositórios de dados na nossa plataforma, né? E representava 10% da coleção total que tem no Cielo. E também, nesse conjunto de dados, chegava um total de 231 datasets, que são conjunto de dados, né? E com mais de 2.700 arquivos depositados. Já em setembro deste ano, a gente já chegou aí a 61 repositórios individuais, né? Que são os dataverses, sendo 56 revistas que fazem parte do Cielo Brasil, duas revistas da coleção do Cielo México e um Cielo pré-prints, né? Nós temos um indicador de disponibilidade de serviço, onde neste ano a gente tem uma disponibilidade de 99,9%, né, de disponibilidade, ou seja, online, da plataforma. E o repositório já é indexado em plataforma como o R3Data, Google Datasheet, Search e Fair Sharing, aumentando assim a visibilidade e impacto de dados depositados no nosso repositório, né? Como havia dito, a plataforma que nós utilizamos é o Dataverse. Ela foi desenvolvida pela UIQSS da Universidade de Harvard. Ela, no quesito gestão de dados lá, é possível, ele é estruturado entre datasets, que são repositórios de dados, e, desculpa, em dataverses, que são os repositórios de dados, e dentro desses repositórios de dados, que são os dataverses, tem os datasets, que são conjunto de dados dos autores, né? E lá aonde vai estar relacionado os objetos que são depositados pelos pesquisadores, né? Cada objeto desse que é armazenado, considerando vários formatos, como XLS, PDF, TXT, entre outros, imagens também, cada objeto que é depositado, ele é versionado. Ou seja, se você deleta, você adiciona um objeto com o mesmo nome ou com a mesma característica, ele não sobrescreve aquela informação, ela cria versionamento daqueles arquivos, né? Mantendo a integridade daqueles objetos que já foram depositados no decorrer do tempo, tá? Essa aqui é a interface padrão, né, do Dataverse. Essa aqui é uma imagem do Cielo Data, né? Onde aqui nós podemos ver alguns repositórios de dados aqui, que é dividido por cada revista tem o seu repositório de dados. Aqui podemos ver que são 61 dataverses, que são os repositórios de dados, com 640 conjuntos de dados, que são os datasets, né? É possível, como característica principal e importante, ela tem uma busca avançada, onde a gente consegue buscar por termos, né?
para localizar facilmente tanto arquivos como os datasets, como os dataverses, né? Como havia dito, ela é hierárquica, né? A organização, então você tem o um repositório de dados que é chamado dataverses. Dentro dele pode ter outros repositórios de dados, ou seja, dataverse pode ter outros dataverses dentro, e dentro dos dataverses pode ter, vai ter mais de um ou mais conjunto de dados que são os datasets. E dentro dos seus datasets vai ter um ou mais objetos de pesquisa. Tá? Isso é uma característica da ferramenta, tá? Não é somente do Cielo Data, mas é assim que o Dataverse é estruturado, né? E o interessante disso é que cada objeto depositado ele tem um identificador único que, no nosso caso, nós utilizamos o DOI, né? Então, com isso, é possível esse dataset ser citado, essas coisas, né? Aqui é uma outra imagem, podemos ver aqui a relação dos dataverses dentro do cada um desses aqui é um repositório de dados. Então, vejamos aqui o Ciência Animal Brasileira, International Journal of Cardiovascular Sciences e assim por diante. Aqui também é possível localizar, né, por ano de publicação, um assunto. Então, a busca é bem completa, né? E aqui são os arquivos, né, que estão contidos em um determinado dataset, em um determinado conjunto de dados. E aqui podemos ver formatos como .tab, .txt, e cada objeto desse ele vai ter um checksum, né, que é usado o MD5, e aqui tem a sua numeração, e cada objeto desse aqui pode ser baixado, pode ser adicionado um outro arquivo como sendo uma correção, mas ele mantém cada arquivo, que cada versão ele mantém uma sequência disso. Então, é possível ver a primeira versão até a última que o pesquisador depositou, né? Dito isso, o que importa, o que é o objeto desse nosso encontro, é falar sobre a preservação digital de um repositório de dados, né? Quando nós pensamos na estratégia de preservação, a gente pensou de que forma que a gente alcançaria os princípios, né, ou os critérios que foram colocados na norma OASIS, né? E foi pensado em algumas ferramentas, né, ferramentas open source, que poderiam nos dar essa possibilidade, né? O Arquivemática é a ferramenta, né, o que nós utilizamos para alcançar isso. Ela é uma ferramenta open source, onde o funcionamento dela é composto de microserviços. Cada um desses microserviços faz ou atende alguns critérios, ou praticamente os critérios que estão na norma Open Archive Information System, o modelo OASIS, né? Uma vez que o processo, né, o arquivo, o pacote, né, de arquivamento ele é gerado, a gente tem garantir também que esse arquivo, né, esse pacote, ele seja depositado em um lugar diferente onde foi criado. Então, a gente pensou na questão do armazenamento distribuído, né, onde nós utilizamos hoje algumas clouds, né, principalmente duas, que é a DigitalOcean e a AWS, para nos atender com isso. Então, nós temos em três lugares distintos o mesmo objeto. Isso garante que, se esse objeto ele for corrompido em algum desses pontos, a gente consegue recuperar nos dois restantes. Então, isso é uma das coisas que foi pensado no, no, na estratégia de preservação, né? Nós também, é importante só colocar que eu vou passar agora algumas fases do plano de preservação digital, só que essas fases, elas não estão
sendo feita em 100% do processo. A gente está em um processo de adequação para alcançar a certificação do Culture Seal. Esse é um dos objetivos para o próximo ano. Então, a gente está fazendo alguns ajustes que atendam os critérios que estão na ISO 16363, para que a gente consiga alcançar essa certificação. Tá? Então, eu vou apresentar a ideia do plano de preservação e depois, se tivermos tempo, eu vou mostrar um processo de preservação, né? Como que a gente faz. E mostrando ele fazendo esse processo no arquivo mágica e depositando em um local específico, né? Com um plano de preservação, a gente tem como objetivo, né, garantir a integridade e sensibilidade ao longo do prazo. Isso é o objetivo principal de qualquer preservação, né? Bom, nas fases é importante que a gente considere o seguinte, né? Bom, submissão e depósito. Isso aqui está mais no contexto de quem opera o repositório de dados, né? Então, aqui envolve a equipe do CeloData que faça esse processo, ou que boa parte desse processo pode ser feito automaticamente, mas há um envolvimento entre quem deposita o dado e quem vai fazer a curadoria disso. Então, via de regra, em um fluxo, né, de submissão e depósito, é feito o upload de dados, o pesquisador faz o upload de dados no sistema Dataverse, então ele tem lá ele inicia o processo de criar o dataset dele, né, que é o objeto de pesquisa, e aí ele vai alimentando aquilo ali. Ele tem um conjunto de metadados que são obrigatórios no processo de criação desse dataset, tá? Isso aqui não envolve, nesse primeiro momento, preservação, mas isso envolve o depósito de dados, tá? Então, ele faz o autopreenche, metadados obrigatórios, e são alguns como título, autor, ano, tem uma relação muito maior do que isso aqui, que são obrigatórios, e isso faz parte já dos manuais que são disponibilizados para esses autores e para os periódicos, né? O sistema, ele faz uma validação do formato, então isso aqui isso aqui já é automático, uma vez que ele faz o upload, né? E uma vez que ele faz isso, existe a aprovação do bibliotecário ou de quem faz a gestão do repositório de dados, né? Então, isso aqui é uma parte de. Isso aqui entra como suporte para o próprio autor, né? Validação e curadoria. Esse é um passo importante e ainda não entra como a questão de preservação. Então, verificação de conformidade. Então, a equipe de curadoria verifica metadados e completude das informações. Então, uma vez que o autor segue o manual, ele está atendendo a esses critérios aqui. Padronização de nomenclatura. Não necessariamente existe esse padrão de nomenclatura, mas é importante se atentar aos formatos dos arquivos, né? A integridade é importante, mas isso aqui não entra como processo de curadoria, mas sim que isso é gerado automaticamente pelo sistema, tá? Todo objeto que entra no CeloData ou no Dataverse, ele é gerado um MD5, né, que é uma checagem de integridade daquele objeto que está sendo armazenado. E, por fim, solicitação de correções, se necessário, solicita-se ao autor correções ou complementações. Isso aqui faz parte do processo que a equipe CeloData já faz, né? Agora, quando a gente olha para o processo de preservação, né, a gente tem a criação de três pacotes que são essenciais: o pacote de submissão, de arquivamento e disseminação. Esses são os pacotes que seguem um fluxo de preservação, né? O Dataverse, antes, só voltando um pouco, nós utilizamos o Dataverse integrado ao arquivo hemático. Existe uma integração que é fluida entre os dois, então é só preciso configurar isso, que é uma integração via API, né? E uma vez que é feito isso, a gente consegue fazer o fluxo, né? Uma das coisas que a gente tem garantia é que
O que vai ser preservado é somente os datasets que já estão publicados, porque o dataset, o que é o conjunto de dados, ele pode estar em estado diferente de publicado, porque ele inicia-se como um rascunho e, com o decorrer do tempo, o autor, uma vez que ele já depositou, já fez tudo o que ele tinha que fazer, ele pode publicar aquele conjunto de dados. Então, por que a gente considera somente o que já foi publicado? Porque geralmente o que foi publicado, ele não tem muitas modificações. Logo, se ele não tem muita modificação, a preservação que a gente faz daquele objeto, a gente não precisa fazer com um tempo muito curto, porque a gente sempre vai ter que revisitar os conjuntos de dados preservados, porque pode sofrer mudança no decorrer do tempo. E com um dataset em rascunho, por exemplo, pode ser que ele tenha mudanças ainda constantes, como a adição de novos arquivos, novas versões, né? Então, por isso que é importante. Então, voltando, o arquivo Hematica, ele é integrado ao Dataverse, né? Inicialmente, ele passa por um processo de geração do pacote de distribuição, onde ele faz validações no próprio arquivo Hematica, de vírus, de checagem de integridade, formato, e tudo isso ele gera no fim, ele gera um pacote hierárquico, onde vai ter metadados de preservação, que é o PREMIS, vai ter um metadados de transferência também, usando o METS. Então, tudo isso, o próprio arquivo Hematica, ele prepara esse pacote, né? E uma vez que esse pacote ele passa por um processo de normalização, ele cria o pacote que a gente chama de arquivamento, né? O próprio arquivo Hematica vai fazer isso automaticamente, ele faz novamente checagem de integridade, checagem de vírus, tudo isso que são essencial para o processo de preservação digital, né? E o armazenamento seguro, ele armazena isso em lugares distintos, em pelo menos três, que é um dos critérios que o Cielo colocou no plano de preservação. E também, no fim, ele encaminha ele gera também um outro pacote, que é o pacote de disseminação, onde é possível a gente visualizar esse conteúdo que foi preservado. No Atom, o Atom é uma plataforma também que é desenvolvida e mantida pelo Arquivo Hematica, onde é possível a gente visualizar o que foi preservado, qual que é o identificador único desse arquivo preservado, né? O pacote de arquivamento. É possível também fazer adição de novos metadados. Então, nesse sentido, e aqui garante, na verdade, que o usuário ou a parte interessada consiga visualizar aquilo que o Cielo está dizendo que está fazendo, que é preservando os datasets, né? Uma das fases também no plano de preservação é se atentar à questão de monitoramento e backup. Então, no servidor, todos os pacotes que são gerados, os pacotes AIP, né, que é o pacote de arquivamento, a gente faz uma checagem de integridade, né, para ver se aquele objeto, no decorrer do tempo, ele está sendo alterado, sendo mantido, né? Então, existe uma ferramenta que a gente utiliza, chama AIDE, onde ele visualiza se aquele objeto teve mudança de integridade, porque cada objeto ele tem um identificador único, né? Só falando o que é o checksum. Se você muda uma letra ou qualquer parte daquele objeto, ele deixa de ter integridade. E essa numeração ela muda. Então esse é um dos passos essenciais para a gente garantir integridade, tá? E não só a mudança de alguém fazê-lo, mas com o passar do tempo, a migração entre lugares distintos, entre storage, né, entre computadores, pode gerar uma quebra de integridade, ou seja, aquele objeto pode se corromper. Então, por isso que é essencial que o objeto ele seja armazenado em três lugares distintos, né? Que aí a gente consegue recuperar
aquele objeto que tinha o checksum inicial, a gente consiga recuperá-lo. A rotina de backup é também importante, então, semanalmente, diariamente, os servidores do arquivo Ematica, eles são backupados, né? Então, todos os dados que estão lá, a gente garante que vai ter uma cópia íntegra. Caso o sistema, por exemplo, falhe ou seja corrompido, a gente consegue voltar ao seu estado original. Agora, como eu havia dito, né, existem fases que o Celo está se adequando, né, ao processo de preservação para alcançar a certificação, né? Então, uma das coisas é migração e planejamento. Então, é necessário no processo, no nosso plano de preservação digital, fazer auditorias periódicas para garantir que o Cielo está atendendo a todos os indicadores que foram propostos, né? Isso é extremamente importante. É importante também que a gente acompanhe a obsolescência tecnológica, né? Então, é necessário que a gente revise sempre se o hardware, né, os equipamentos que nós utilizamos está em garantia, se ele vai ter renovação, se discos devem ser trocados, porque geralmente um servidor ele tem um tempo de vida útil aí de 6 a 8 anos, né? Isso cabe não só para a parte de placa-mãe, mas sim os discos, ele também tem um tempo de vida útil. Né? Então, constantemente, a gente tem que ter plano de revisitar isso e fazer trocas de equipamentos. Né? Uma fase que é interessante, a gente sempre pensa no PDCA, né? Então, que é a manutenção contínua, olhar para o que a gente está fazendo de preservação e como a gente está fazendo, e fazer uma melhoria contínua baseado no que a gente propôs, né? Então, por exemplo, a auditoria anual é necessário ser feito, porque isso atende à conformidade da ISO 16363 de repositórios confiáveis, a atualização bienal, olhando para o plano de preservação, o plano, a política e normas, política de preservação e normas complementares. A preservação digital é necessário que a equipe seja treinada constantemente, né, sobre preservação digital, não só a equipe Cielo Data, como o Cielo como um todo, né? Tudo isso que eu apresentei tem como objetivo esse plano para a gente alcançar a certificação de repositório confiável, né? A Core Trust Seal esse é um objetivo para o ano que vem, tá? Nós utilizamos, como havia dito, o Arquivo Ematica e o Atom, né? Então a preservação digital é feita através deles dois. Eu gostaria de apresentar agora para vocês como que o Cielo faz, como que o Arquivo Ematica se comporta no processo de preservação, né? Tudo bem, nós temos tempo, Elizabeth, para isso? Tem sim, Rondinelli. Então, bom, como eu havia dito, eu vou aqui abrir eu vou escolher aleatoriamente aqui, eu vou entrar no Cielo Data, né? Eu não vou estar logado nele, eu só vou olhar alguma. Esses aqui são. Eu, não te, eu tenho uma relação em Dataverse, eu tenho aqui alguns datasets, considerando os mais recentes, né? Esse aqui é o arquivo Ematica, né, do Cielo. Ele não é público, né? Ele é um acesso interno. E aqui, percebam que é o seguinte: eu tenho aqui o arquivo Ematica, ele é dividido entre uma seção chamada de transferência e ingestão de dados, né? O transferência é onde eu começo a fazer o processo de preservação, onde ele faz validações de vírus, inserção de metadados dentro do Metis. Então, ele prepara tudo isso aqui
para depois fazer a ingestão. A ingestão é o processo, uma vez que ele entra no processo de normalização para criar o arquivo, o pacote de arquivamento e o de disseminação. Vejam que aqui eu tenho um tipo de transferência, é um padrão, isso define, na realidade, qual é o plano de preservação que eu vou utilizar. Nome de transferência é o nome que eu quero dar àquele objeto que vai ser transferido. E esse Access System ID é o nome da identificação que ele vai ter no Atom. O Atom seria essa outra ferramenta aqui, ó. Não aparece nada porque eu preciso estar logado, então só. E aqui vai mostrar uma relação datasets, né? Arquivos de dados que já foram, já passou pelo fluxo, e aqui ele tem uma relação dos objetos que foram armazenados, né? Isso aqui é o que a gente chama de pacote DIP, né? Voltando então aqui, eu vou clicar aqui em Browse, vou buscar. Aqui vai estar, quando eu clico em Browse, ele vai mostrar qual o repositório de dados que eu quero consultar, né? Então, eu vou pegar aqui a revista da Escola de Enfermagem da USP, né? O que ele vai me fazer aqui? Ele fez lá uma consulta no Dataverse e está listando todos os datasets que esse repositório de dados, que é a revista da Escola de Enfermagem, tem. Então, eu vou vir aqui no Dataverse, né, ou no DataCielo, eu vou buscar por USP porque eu não sei qual que é o Dataverse, o acrônimo, né? Mas aqui eu tenho Revista de Escola de Enfermagem da USP, que corresponde a esse aqui, né? Revista de Escola de Enfermagem da USP. Eu vou clicar aqui e ele vai me listar todos os datasets que já foram publicados. Lembrem, né, que para mim o que interessa são aqueles que já foram publicados, que não estão em rascunho. O que está em rascunho, ele só aparece se eu estiver logado e se eu for administrador ou se eu for dono daquele repositório de dados, né? Ou fazer parte dele, que não é o caso, né? Então, eu estou olhando aqui e eu vou escolher um qualquer aqui. Então, por exemplo, as vulnerabilidades no cotidiano, né, do adolescente. Então, eu vou buscar por esse aqui, as vulnerabilidades no cotidiano de adolescente. Então, eu já localizei ele aqui, ó, que é esse objeto. E aí eu tenho que considerar o seguinte, né? O nome que eu vou dar para o transfer name e o access ID, ele tem que ter uma identificação que diga, bom, esse objeto aqui, ele corresponde ao dataset as vulnerabilidades no cotidiano de adolescentes vivendo em privação social na pandemia. Dito isso, o que que eu vou buscar aqui, né? Eu vou pegar essa informação que é única, então isso aqui é o número do DOI, né? Eu sei que isso aqui é o que identifica o objeto. Eu vou simplesmente jogar aqui essa informação. Vou colocar o padrão é usar um traço, vou colocar tudo em minúsculo. E eu vou fazer a identificação também do acrônimo da revista, ó, que é REE-USP. Então, eu já sei que o que identifica o meu objeto aqui é ele, certo? Então, eu tanto vou dar o um nome para o Access System ID quanto para esse aqui, o transfer name, só que diferente, o transfer name e o access ID, a única coisa que vai ter diferente é que eu vou datar. Então, vou colocar 30 do 10 de 2024. Então, o que identifica o transfer name, ele tem essa data. Já o access system ID, não. Por que ele não vai ter isso? Porque quando eu for criar aqui, para que o Atom receba essa informação, né, esses objetos aqui, eu tenho que previamente criar
um archive description, né? Que é uma descrição de arquivamento. Então, o que eu identifico aqui? Coloco esse nome, que é o que identifica o meu objeto. O título eu vou manter o mesmo. Aqui eu coloco a data da criação. Ele se preenche aqui. O tipo, ele é um tipo arquivo, porque é os arquivos que ele vai armazenar, né? Aqui eu vou pegar essa descrição do dataset, vou colocar aqui nesse campo. Isso aqui não é necessário que vocês entendam nesse primeiro momento, né? Porque é só para a gente ver que o fluxo ele acontece e ele flui, né? Quando a gente faz esse preenchimento aqui. Ele é um Cielo Data, é o repositório. As outras informações não são essenciais e eu crio aqui. Então, o que eu tenho de informação? Eu tenho aqui essa URL que foi formada, que faz menção, ó, percebam que aqui, ó, esse nome importa porque ele está aqui dentro, ó. Esse é o nome que ele vai usar para criar, para alimentar esse objeto. Então, veja que aqui, ó, isso é importante. Veja que aqui em holdings, ele não tem nenhum arquivo, a não ser o próprio nome. Então, o que eu vou fazer agora? Eu vou vir aqui no Arquivemática, eu selecionei e vou clicar em ADD. Quando eu fiz isso aqui, ele aparece essa informação, que é uma query que ele fez aqui, marcando esse objeto. Feito isso, eu vou clicar em Start. Quando eu fiz isso, vamos esperar um pouco até que ele inicie o fluxo, né? E aqui ele vai aparecer o processo de transferência. Lembra que eu havia dito que o Arquivemática ele é composto de microserviços. Então, o que ele faz? Ele faz extração de metadados, extração de pacote, identificadores, verifica os formatos, adiciona o premise dentro do METS, dá um identificador único para ele, e no final, quando esse símbolo que está duas setas, como fossem, sei lá, reciclagem, ele muda para esse OK aqui, significa que ele foi para o ingest, que é a ingestão. Essa aqui é a última fase que ele vai fazer. Então, quando eu clico aqui, ele iniciou, né, o processo. Esse praticamente foi bem rápido, porque o nome que ele deu. Olha, ele está fazendo todo o processo. Ó, vejam que ele finalizou o processo ele já está com. Ó, ele está nessa fase aqui de armazenar o IP em um local que eu tenho que selecionar. Então, eu seleciono um que eu sei que ele vai armazenar em três lugares distintos. Selecionei isso aqui. Vamos esperar que ele faça esse armazenamento. Finalizou, tudo foi com sucesso. E ele já fez o dissemination aqui, que são dois objetos. Então, se eu olhar aqui, vejo que tem o banco de dados qualitativo, PDF e README. Logo, eu tenho eles dois aqui, ó. Então, ele finalizou o processo, ele mandou para um lugar, para três lugares distintos, ó. Isso aqui são réplicas que ele criou. Talvez eu consiga mostrar também. Um dos lugares onde ele armazenou isso aqui. Então, eu tenho aqui a Arquivemática. Ele aqui faz menção às réplicas. Esse aqui é a primeira réplica, então eu busco por DF63. Então eu venho aqui.
Se eu buscar por DF63, ó, DF63, ele é uma sequência, ele cria uma sequência de pastas. Isso aqui, por isso que é importante, a gente tem uma curadoria disso aqui, que é planilhado, né, que diz qual é cada um desses objetos. Se eu for abrindo aqui, ó, cada um é como se fosse uma criação de pasta, ele faz isso automaticamente, tá? É, e aqui, esse é o objeto que ele criou. Então, eu consigo aqui, por exemplo, baixar esse objeto, se eu quiser. Ó, ele baixou. Ele é um pacote, né? Ele é um pacote zipado. Veja que isso aqui é uma estrutura hierárquica, ó. Isso aqui é o que define esse objeto, ó. Então, não é somente o objeto que ele vai armazenar, o que ele cria. Ele cria, principalmente esse METS, onde ele tem todos os metadados de preservação e que é possível a gente localizar esse, baseado nesse METS, a gente consegue visualizar todos os metadados de preservação que foram adicionados nesse pacote, tá? Então, esse é o processo de arquivamento. Não é nada muito complexo, complexo se vocês visualizarem, né? Que mais? Bom, essa foi a apresentação na prática, né? Como se faz, como Cielo faz a preservação, né? O que se espera, principalmente como perspectivas, é que a gente consiga no próximo ano a certificação de repositório confiável, porque isso consolida-se, né, o nosso Ceradata, né, como na realidade vai ser um avanço, né, para a ciência aberta no Brasil e América Latina ter um repositório reconhecido como confiável, né? E não só isso, né, que a gente garanta que esses objetos de pesquisa eles se perpetuem no decorrer do tempo. Isso que é o mais importante, né? É isso, agradeço o tempo de vocês. Se tiver alguma dúvida, estou à disposição. Obrigada, Rondinelli. Foi muito bom essa apresentação, principalmente para nós entendermos que a preservação ela vai muito além de só manter o conteúdo ali ao longo do tempo. Então, sempre é importante nós lembrarmos que o processo da preservação ele vai envolver todo o trabalho da equipe do repositório, mas também nós temos que pensar num trabalho que é feito ali com o próprio pesquisador. Porque eu entendo que para você preservar algo que vai ser utilizado ao longo do tempo, ele, além da integridade, ele tem que ter qualidade. Então, o pesquisador ali na ponta, ele precisa entender isso, que o trabalho que ele está fazendo com os dados, ele vai ser preservado, que ele tem um ambiente confiável para ele poder manter esse trabalho que ele fez mesmo durante sua pesquisa com os dados, e principalmente que ele está garantindo ali que a pesquisa dele não se perca, que os dados dele não se percam, mas que ele também precisa fazer um trabalho de excelência para que, quando um outro pesquisador for utilizar os dados dele lá no futuro, porque foi preservado, ele consiga entender esse conteúdo. E esse trabalho, dentro do contexto do Cielo, é importante para nós mostrarmos que, da relevância de termos um ambiente que você tenha armazenado esses conjuntos de dados, mas principalmente e confiar que esses dados estão bem tratados, estão bem cuidados, estão preservados. Então, quando você fala desse fluxo, é bem interessante, porque muitas vezes nós pensamos que o processo da preservação, ele é só lá na ponta, no final, mas que todo o processo da preservação vai depender muito do que é feito dentro do repositório, até como você fez, né? De checagem de arquivo, checagem de metadados, de você pensar ali do conteúdo que está sendo informado dentro do repositório. Então, isso é bacana também, para nós entendermos que o processo da gestão dos dados vai muito além de só fazer a parte técnica, nós entendermos que todo o ciclo ali dos dados, desde a sua criação, depois de colocá-lo ali dentro do repositório, do trabalho que é feito do repositório, e depois da preservação, ele tem que estar integrado, ele tem que ter passos ali para que tudo esteja em conformidade
para que os dados sejam acessíveis. Sempre eu falo de mais do que nós preservarmos, é nós termos o acesso daquele conteúdo e confiarmos que aquele conteúdo vai estar uma boa gestão, uma boa preservação. E você mostrando ali é legal porque nós temos essa dimensão do todo, que muitas vezes nós não temos. Nós temos fragmentados ou olhamos para um repositório específico e não percebemos todo um trabalho que é feito, um trabalho sério, um trabalho de responsabilidade que é feito para a nossa comunidade. E muitas vezes a pessoa não percebe. Ela vê o ambiente ali e ela acha que, ah, tá ali, mas e aí, né? Como é que vai ser isso depois? Mas tem todo um trabalho sério de você garantir que aquilo esteja ali. Então, eu vou olhar aqui para ver se, eu vou falando, mas para ver se tem. Fica aberto, se alguém quiser fazer alguma pergunta, fiquem à vontade, né? Se vocês quiserem, pode ficar à vontade. Não sei se tem, senão eu vou falando aqui um pouquinho. Continelli, até. Seria interessante você enfatizar, quando você fala ali do seu trabalho na preservação, o quão é importante, aquilo que eu falei, né? Quão é importante o próprio trabalho do repositório. Então, como que você vê a qualidade do seu trabalho de preservação, como que o trabalho que é feito, por exemplo, dentro do Dataverse, dentro do repositório ali pelos profissionais, como que isso reflete na preservação, no seu trabalho na preservação dos dados? Então, uma das coisas que é muito importante, assim, o repositório ele tem um grande desafio, porque assim, quando a gente fala em iniciar um processo de preservação, o Cielo ele tem como objetivo alcançar as revistas que estão no Cielo Brasil e as coleções. Imagina que o Cielo, hoje ela tem entre ativos, correntes e não correntes, são em torno de 500 revistas. Se a gente for considerar, claro que a gente não pode considerar as não correntes, né? Mas se for considerar 300 repositórios de dados, significa que a gente precisa ter uma boa curadoria disso. Porque. Se são 300 repositórios que a gente vai cuidar, quantos conjuntos de dados iremos ter que cuidar também? Então, essa quantidade tem que ser considerado e o trabalho de curadoria é extremamente importante nessa fase, e não só de curadoria, mas de conscientização das partes interessadas de que o que tem que ser depositado tem que ser em um formato aberto. Porque mesmo que a gente deposita, mesmo que a gente faça o fluxo de preservação, existem formatos que os microserviços que o Arquivo Mágica faz, ele não consegue converter aquele formato, porque tem formatos que ele consegue fazer conversão. Já tem outros formatos que não. Então, se de repente o autor está depositando um formato que não tem um formato análogo, né? Ou seja, um parecido que a gente consiga converter, está fadado ou há uma grande possibilidade que no decorrer dos anos ele não consiga abrir aquele objeto. Então, é importante que os manuais e as instruções da equipe que cuida dos repositórios, né? Ela deixe claro que tipo de formato ou de que forma que aquele conjunto de dados tem que ser depositado, né? Então, é importante essa fase inicial, né? Porque, de repente, quem vai fazer o processo de preservação, ele vai ter que demandar mais tempo para olhar para determinado microserviços. Que se no início já for respeitado essas questões de formato, não seria uma preocupação, né? Grandes desafios, por exemplo, só complementando a sua fala inicial, um dos maiores desafios, além da curadoria tanto do repositório quanto da preservação digital, é a questão do crescimento disso, né? Porque, assim, imagine que o Cielo tem que considerar três lugares distintos de armazenamento. A gente está falando que isso, com o decorrer do tempo, pode se tornar algo caro, né? Porque o custo é muito alto para se manter isso, por exemplo, na nuvem. E não só isso, quando se olha para a obsolescência tecnológica, no decorrer do tempo, é necessário sempre fazer trocas de equipamentos, isso também é um custo que está inerente à infraestrutura, né, de preservação.
São esses detalhes. Sim, que é tudo que a gente fica sempre preocupado em relação a tudo isso. Até porque, quando nós estamos do lado de cá como pesquisador, além de muitos não entenderem todo esse processo, também não tem como armazenar em outros lugares. Então, vai ficar dependendo mesmo da infraestrutura. É, Sim. e uma outra questão que é bacana, você, né, que você enfatizou, é em relação da certificação. É, sempre pensando na qualidade do trabalho, na qualidade do repositório, pensar em ter uma certificação, você está mostrando a importância do trabalho que é feito com os dados, que é feito com o repositório, e principalmente mostrando a relevância que é tudo isso dentro desse contexto. E aí você falou a questão que vocês estão trabalhando para certificação. Você pode falar um pouquinho mais ali como que é a sua experiência em relação a isso? Até porque quando nós estamos falando de certificação, ela tem várias etapas, vários conteúdos lá dentro. E a parte da preservação é uma delas, né? Então, se você puder falar um pouquinho sobre essa questão, seria bacana para as pessoas entenderem. Porque sempre quando nós estamos falando disso, ela engloba um todo. É, então, falar um pouquinho da experiência é até bacana para quem está atuando no repositório, mas até para os próprios editores, porque eles têm que pensar nisso daí quando eles estão trabalhando com os seus periódicos. Pode falar um pouquinho? Sim. O Cielo, na verdade, há uns 3 anos atrás, a gente já estava pensando, vislumbrava a certificação de repositório confiável, porque nós já fazemos preservação digital, mas usando o LOX, a rede Karenina LOX, né? Isso para preservar os nossos periódicos, né? O próprio Cielo Brasil, né? Que é o nosso site. Só que são coisas diferentes, né? O LOX ele faz o que a gente chama de crawling, né? Ele faz o download daquela informação direto no website, né? Já esse fluxo aqui ele é um pouco distinto, né? E aí, no decorrer desses anos, a gente a gente conseguiu, pensando em reduzir o escopo dos critérios, a gente alcançou a certificação da ISO 27001, porque a ISO 16363, ela é dividida em 3 seções, né? Uma é organizacional, o outro é tratamento de dados e o outro é segurança. Com a segurança da informação, isso já nos, com a certificação ISO 27001, já nos garante atender parte dessas seções. Então, uma delas, pelo menos, a gente já atendeu, né? E no decorrer do ano passado e deste ano, eu fiz parte eu faço parte do grupo de risco, né? De repositório, onde a gente desenvolveu alguns trabalhos, inclusive mapear através da ISO 16363 quais eram, como atender esses critérios. E baseado na leitura da ISO, a gente chegou a uma relação de documentos que eram essenciais para atender esses critérios, né? Não só documentos, mas procedimentos, normas, etc., né? E aí eu criei alguns templates esses que podem ser aplicados em qualquer uma das instituições. Então, o Cielo, a gente formou um grupo onde a gente começou o processo, onde inicialmente você tem que criar escopo, mapeamento de risco inerente à preservação digital, criação de uma política englobando todos os critérios que são pedidos pela ISO, né? Obviamente, quando a gente fala da certificação da Core Trust Seal, não é necessário atender todos os critérios de uma forma muito profunda, mas é necessário que você atenda todas as seções que permeia a ISO 16363. Então, a gente está numa fase de mapeamento ainda, já tem um plano, já tem o processo de conscientização, tem um escopo já definido, que isso já norteia o processo de certificação para o ano que vem, né? E assim espero, né? É bacana, é todo um trabalho que vem sendo feito, né, para poder chegar.
O Rondinelli tem um comentário da professora Khadija. Ela fala assim que é o ótimo plano apresentado, que é tudo isso que você tá mostrando ali para gente. E o Alexandre, ele tem uma pergunta. Ele fala que gostaria de saber se durante o fluxo de preservação do Cielo é utilizada alguma ferramenta de inteligência artificial. E se for, qual que é utilizado? Obrigado, Khadija. Respondendo à pergunta do Alexandre, não. A gente não utiliza nenhuma ferramenta, porque assim, isso até já foi uma discussão sobre o uso de ferramenta. Que ferramenta você utilizaria para olhar, por exemplo, hoje. Existe algumas, vislumbra-se algumas ferramentas ou alguns meios de olhar para o dado e você fazer isso no contexto de preservação digital, né? Olhar para o dado e garantir, por exemplo, a integridade dele. Um dos questionamentos é de que forma que você garante a integridade de um objeto. Existem algumas ferramentas que, inclusive, em Python, que está fazendo LLM, né, que é de linguagem de IA, né? Esqueci esse acrônimo é Large Language Model, Large Language Model. E aí, o que se espera, por exemplo? Checagem de integridade. Checagem de integridade, você pode ensinar uma IA, por exemplo, a fazer uma análise daquilo que você já tem, né? Ele vai olhar para o objeto, ele pergunta se continua, e isso já tem ferramenta que atende isso. Mas, às vezes, o que é interessante? Um objeto que ele não tem mais a sua integridade, mas partindo de pontos que já existem, por exemplo, na internet. Você fazer o quebra-cabeça se juntar. Ou seja, você recuperar a integridade de um objeto. Isso aí é algo que, de repente, uma IA poderia fazer muito bem. Mas, respondendo a sua pergunta, né, me alonguei, mas não utilizamos. Eu não consegui ainda ver alguma ferramenta que a gente poderia usar para fazer isso. Porque. Por exemplo, checagem de integridade, a gente tem ferramenta que olha para isso, fala sim, não, sabe? Você faz uma comparação, mas existe, de repente, coisas que pode ser feito com IA que já existe aí, né? Com o ChatGPT, com as outras aí, né? Gemini do Google. Mas eu tô olhando assim de que forma que isso pode se aplicar, né? Mas é muito complexo ainda. Não, acho que está muito na teoria isso aí. Não sei se vocês já têm visto algo na prática. Obrigada, Alexandre, pela pergunta. Se entrarmos nessa temática, gera bastante discussão mesmo, tanto por ser novo, até porque você estava falando de integridade, de preservação, mas é bacana. Pessoal, tem mais alguma pergunta? Andinelli, você quer acrescentar mais alguma coisa? Não, acho Não? que. Então. Miguel, quer perguntar alguma coisa, Miguel? Falar alguma coisa? Não, ótimo. Acredito que todo mundo já ficou sabendo da iniciativa da Cielo. Agradecemos muito a Rondinelli por a informação repassada, a Elizabeth pela moderação e damos por encerrado essa conferência. Obrigado a todos. Obrigada, Nada, tchau, tchau. obrigada, pessoal. Tchau, tchau.